Boa, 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 boa.
Caixa de cerveja. Uma caixa de lixo. Deves ter uma caixa de lixo. Limpa! Mete uma ronha na boca, pá!
garfo. Falta. Caralho, se traz, empurrar é falta. Mas eu viro. Viro. E o tanto. Calma agora! Calma! Se não, aqui, mas não, pá! Troca a bola! Yeah.
Vai, Pedro! Paixão! Ali, deixa que atacar bem! Limpa, limpa! Limpa, frente, Bernardo! Frente, isso! Chama-te os dois! Vai enchendo. Ô, Melo! Joga aqui, mulher!
Bora, Paulinho! Vai, Pedro! É só força, né? Dispensa agora a posição para ele. Maior cobra, não tenho certeza. Deixa eu ir. Essa bola rumiada. Atrás da bola. Aí! Boa! Eles vão tocar. Essa bola, se ele começar o corpo com a bola. Bora! Não, Daniel! Outra! Isso! Bora! Sai para ali! Vamos, Ei!
Imagina o cortado!
Vai,
esquecem só que agora acho que as tecnologias. Daqui até já aguentam os pés mais seus anos. Já com aulas, tecnologias do barraco. Assim, a bola bem. Vai! Vai,
bicho! Este caninho já está... Marca o Penalti agora, pá! Vai dar mais! Os caninhos! Tens vergonha! Fora daí! Vem, bora!